Alex, a defesa do outro time parecia perdida hoje. O que você acha que fez a diferença? A qualidade dos seus passes ou o poder de conclusão dos companheiros? Acho que um pouco dos dois. Fizemos um gol como equipe, então todo mundo merece o crédito. Inclusive o goleiro. Claro. Ganhamos juntos, perdemos juntos. É assim que a gente trabalha. Obrigado por falar comigo.